Olá, senhoras e senhores, Neil voltando aí para vocês. Agora eu vou fazer um unboxing deste controle de Xbox One da Fair, tá? É um controle bem legal até, cara, por um preço muito competitivo. A diferença de preço é muito grande do controle original do Xbox One para esse controle da Fair, e ele funciona bem. Então vamos lá fazer o unboxing dele, tá? Da Fair, concorrente da Multilaser, que também fazia o controle dela para PlayStation e para Xbox One. Eu já tenho o da Multilaser, tem unboxing da Multilaser no meu canal, review e tudo. Então, ó, vem bem empacotadinho aqui. Tá. Peculiaridade desse controle, a diferença do controle normal do Xbox One, é a seguinte: tem o mesmo layout, é que o cabo é fixo, tá? Ele tem cabo, entendeu? Então, esse daí é o unboxing do controle de Xbox One da Fair. Depois eu vou testar e vou dizer para vocês o que eu achei demais esse controle.